Estamos de volta. Olha aí, Atlético e Jorge Wilson. Vamos aí aos melhores momentos desse primeiro tempo. Aos 13 minutos, o Atlético teve uma jogada fantástica, fenomenal. Passou, olha, pela ponta esquerda e bateu e cabeceou para fora. Agora, aos 16 minutos, o Atlético com muita pressão bateu em cima do jogador e de novo para fora. Olha, cabeceou para fora. Aos 36, depois 20 minutos, depois o Atlético fez mais uma pressão e aí conseguiu entrar e mais uma vez no pé, juntou para fora, mais uma vez para fora, o goleiro conseguiu aí, não tirou, né? O primeiro tempo então foi assim, foi bem complexo para a gente mostrar os melhores momentos. Nesse resultado, tá dando aí, Jorge Wilson ganhando... passando para a próxima fase. O jogo está acontecendo no Mineirão em Belo Horizonte. E aí o time do Atlético precisa fazer uma substituição para poder conseguir alavancar agora e vencer nesse segundo tempo. Tendo em fase, tendo em vista aí que o jogador do Jorge Wilson estava saindo. Então provavelmente vai ter que fazer uma substituição assim para poder voltar para o jogo, sei lá, nós vamos saber o que vai acontecer mesmo com esse jogador aí do Jorge. Mas já está, os jogadores já estão se preparando e nós vamos mostrar os melhores momentos agora do segundo tempo desse jogaço, onde são 10 horas agora e 40 minutos, bem tarde, hein? 10h40, a torcida está toda aí, olha a loura, todo mundo, olha aí a mãe com a criança, mas não está podendo assistir jogo mais. De dentro do campo nos grandes partidos, tendo em vista grande violência aí das torcidas desorganizadas. Não tem nada de organizado, bandidos participando do futebol, se infiltrando em torcidas desorganizadas. Bom, agora o Atlético vai voltar, e a gente acha que o Atlético vai voltar aí com força total. Então vai tentar encurtar aí as jogadas para ver se agora marca o primeiro gol, porque se não marcar, o Atlético está fora dessa aí Copa Libertadores da América, que é uma das mais importantes do mundo. Libertadores da América é uma das confraternizações, das disputas pelo futebol mais violento. Daqui a pouco o árbitro vai autorizar aí o segundo tempo aqui na telinha da TV do Povo. Fique ligado com a gente. Se você está visitando pela primeira vez nosso canal, nós temos de tudo aqui. Deixe sua inscrição em youtube.com/TV do Povo. Deixe o seu like e não se esqueça de comentar. Bom, saiu Adilson, camisa 21, entrando Valdívia, camisa 18. Já vai liberar o árbitro. A gente continua no próximo vídeo. Deixe seu like, seu comentário, inscrição em youtube.com/TV do Povo. Compartilhe a TV do Povo. A gente se encontra aqui.